Eu estou conversando hoje com a arquiteta Daniela Momoi e a gente está mostrando um apartamento com um projeto contemporâneo que fica em São Paulo. E a Daniela já mostrou esse apartamento como um todo, né? Um apartamento com muita interferência, com muitas informações bacanas, um apartamento com, sabe, com visual bem interessante de se ver, né? E é muito gostoso estar aqui. A gente vai falar agora daquele cantinho que eu sempre brinco com os arquitetos, que é aquele canto que vocês gostam de brincar, né? Sim. Então você chega no lavabo, você fala, ah, aqui eu vou usar um pouco e tal. E aqui você fez um lavabo bem moderno, né? Bem assim, Sim. limpo, né? Não tem Sim. muita coisa, nada. Tem É. muita informação, mas não é aquela coisa, Mas ao sabe, mesmo cheia de tempo, detalhezinhos, né? exatamente. Eu falo que é um cartão postal, né? O lavabo. É onde a visita vai e tem a ideia de como que é a decoração do resto do apartamento. Então a gente seguiu a mesma linha, que é uma linha clean, ficou tudo num cinza, que é um porcelanato que imita o cimento queimado, e o diferencial lá é a cuba que a gente fez esculpida no próprio material que a gente revestiu piso e parede. Fora o espelho que a gente usou bem e abusou por conta dele ser pequeno e dá uma ampliada. Então, junta tudo isso, jogo de iluminação, uma cuba esculpida e um espelho, já fez toda a graça do lavabo. E a Daniela falou em pia esculpida, né? Eu vou voltar um pouquinho só lá na cozinha, que eu gosto muito da cuba, sabe, da bancada de Corian que você usou. Eu gosto muito do Corian, né? Essa coisa da cuba esculpida Isso. também, né? Esse é um bom material para Eu quando acho você muito quer legal, deixar eu acho muito desenhado. bonito, fica bem chique, né? Fica. E a gente vai para a parte íntima do apartamento agora, que assim, tá super bonita, aconchegante. A Daniela usou madeira, no piso, a madeira aquece, fica mais. É aconchegante, né? Fica. Eu Para gosto dormitório precisa, né, ter eu esse gosto da aconchego. madeira. Exatamente. Na área íntima, a gente já fez uma boa mudança, na verdade, de alvenaria, para a gente adaptar às necessidades do cliente. Então, duas suítes viraram uma. Então, a gente conseguiu compor dois closets e dois banheiros, um para a mulher e um para o homem. E o quarto de bebê e visita, que acabou ganhando um banheiro compartilhado, que antes esse banheiro era aberto para a área de corredor, né? Então, para ficar bem distribuído e para atender os dois outros quartos que dividiam o um único banheiro, a gente fez esse acesso privado. Então, ambos os quartos têm esses acessos individuais sem ter que passar por um corredor. Essa história de ter dois banheiros e dois closets, isso é o sonho de qualquer pessoa, né? É, E não é exatamente. todo mundo que E a tem, né? planta permitiu com alguns ajustes que a gente pudesse ter. Realmente fica muito muito gostoso, é muito muito privativo, é muito confortável, né? Sim. E aí nós temos um quarto de bebê também aqui, né? Temos. E o quarto de bebê, então, ele foi todo formulado no meio do projeto, que a gente descobriu que ela ia ser mãe, e a gente fez um cantinho especial com uma poltrona linda da WG, que a gente desenhou e ele aplicou, reproduziu super bem e ficou uma graça, do jeito E que eles esse puff queriam. aqui do closet da senhora também é da WG, né? Também é da Um WG. capitonê Um maravilhoso, né? capitonê no tamanho Lindo! ideal que a gente precisava e um couro de caramelo belíssimo. Na parte interna do apartamento estão a sala de jantar, estar e sala de TV, rodeadas pela adega climatizada com um clima mais aconchegante. Na parte da varanda, que foi integrada, tem uma churrasqueira gourmet, bancada em ilha com equipamentos para cozinhar, mesa de jantar e estar de um jeito mais descontraído, onde as pessoas se unem enquanto é preparada uma refeição. E a cama de casal, assim, ela é chiquérrima, né? Tem uma cabeceira linda da WG, é um quarto bem bonito, né? E aqui você tem um outro fornecedor, que é a PJ Decor, da Priscila, que eu conheço um pouco da história dela, né? Uma história de sucesso, né? Sim, Priscila, a gente está no mercado juntas trabalhando há alguns anos, então desde a primeira vez que eu tive contato com ela, eu nunca mais parei de trabalhar. Por ela ser muito acessível, por ela abraçar todas as ideias que a gente tem, eu falo que vestir a casa é um toque final que a gente dá, né, em cada entrega de obra. Então, leque de tecidos que ela tem, persianas motorizadas, enfim, de pé direito duplo, que hoje em dia é um grande forte da empresa. E os enxovais que a gente colocou no apartamento, tanto na suíte master quanto na de visita, que deu um toque final e ficou do jeito que a gente queria. Essas coxas ficaram lindas, né? Ficaram lindas. Então a gente escolheu todos os tecidos, as cores, do jeito que a gente pensou para o cliente gostar, né? E tem tudo a ver com o apartamento, né? Tem tudo a ver. São coxas contemporâneas, coxas de gente jovem, né? Sim, só com um toquezinho de cor, mas todo fundo, uma paleta mais cru também. Tá realmente muito bonito.
E o apartamento é assim, quando você chega, ele já te convida para você se acomodar. É um apartamento bastante confortável e não é um apartamento agressivo, né? É um não, ele é leve, é um ele apartamento é gostoso leve, de conviver, né? Sim. I stand enthroned, I'm naked and I bleed. But when your finger points so savagely, is anybody there to believe in me? To hear my plea and take care? A PJ Decor é uma empresa de decoração de interiores, atuando especialmente com cortinas, persianas, enxovais e toda a linha de tapetes, chenille, nylon, PVC, geométricos e digitais. Com grande experiência em cortinas e persianas motorizadas para sacadas e apartamentos com pé direito duplo, trabalhando sempre em parceria com arquitetos e decoradores de maneira eficiente, respeitando prazos e condições especiais de pagamento. Casas Espetaculares exibe os mais belos projetos de arquitetos renomados. Você poderá ter estes projetos adquirindo o kit de DVD com os projetos de Lígia Reston, Juliana Francisco, Renata Tolentino, Lica Cuquier, Sandra Araújo, Cibele Petrângelo, Ana Cláudia Santi Carmelo, Sandra Caliolo, Aline Cobra e Ricardo Rossi. Tudo o que existe de elegante, inovador, dicas de decoração, você pode ver através dos DVDs do programa Casas Espetaculares. Ligue para 11 94026 8801 de segunda a sexta-feira em horário comercial e adquira o seu kit. Gerson Geraldo Caetano é um designer, um tapeceiro de luxo, de grife. Nesta arte aprendeu e aplica em seus trabalhos o belo, o bom gosto, a arte, os detalhes que fazem diferença em móvel. Gerson, além de tudo, dá consultoria, colabora com seus clientes para deixar seus espaços mais harmoniosos, confortáveis, elegantes e de bom gosto. É proprietário da Pérola Negra, especialista em móveis estofados há mais de 35 anos, e conta com uma equipe harmônica e afinada com a filosofia da empresa que pode ser resumida na dedicação, atenção aos detalhes, aprimoramento contínuo, disciplina e integridade ética. Gerson faz questão de enfatizar que acompanha o processo construtivo de cada peça, desde a sua concepção até a entrega na residência do cliente. Com olhos de águia, metódico e perfeccionista, ele supervisiona e executa qualquer móvel estofado nas dependências de seu ateliê, localizado num bom espaço. O showroom onde deu início às suas atividades, encravado no bairro dos Jardins, situado à Rua Melo Alves 422, um dos pontos mais elitizados da cidade. É uma requintada viagem no tempo na Movelaria Ocidental. Faça-nos uma visita. Com um olhar criativo e sempre atento aos detalhes, Daniela Momoy adota um sofisticado estilo contemporâneo em seus projetos. Acredita que um bom projeto alia-se à estética e à funcionalidade. A criatividade e a acertada escolha por bons acabamentos fazem toda a diferença na transformação de cada ambiente. A busca por elementos artesanais que traduzem a personalidade do morador, proporcionando experiências únicas. Por esse motivo, cada projeto que elaboramos é um diferente do outro, pois captamos sonhos, histórias e características singulares de cada um. E este é um dos valores adotados pela equipe na criação de projetos personalizados. Daniela, nosso programa acabou.
E eu quero te agradecer por ter trazido para a gente essa obra. Eu realmente gostei de fazer, conhecer melhor o seu trabalho. Realmente é muito bonito, você está de parabéns. Obrigada. Os proprietários também. Eu espero que você venha quando quiser. Obrigada, obrigada pelo convite de novo. Obrigada a você. Eu agradeço vocês em casa por terem ficado comigo no programa de hoje. Eu espero revê-los na próxima semana. Obrigada e até lá. Il mio cuore che è acceso, chiudi.